Fala galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Vamos a mais um voo lá na quadra de novo, galera. Esse daqui foi da hora, umas manobras radical, galera. A gente fez e só tava muito quente, galera, muito quente. O cara olhava pra cima assim, não aguentava muito, porque muito quente mesmo. Meio-dia em ponto. Mas valeu a pena trazendo aqui conteúdo pra vocês. Galera, se inscreve no canal para ajudar a gente a trazer mais vídeo. Fui fazer um pouso, galera, olha aí, da hora. Desceu bem da hora, aqui não tava sozinho, não dava pra filmar com qualidade. Se inscreve no canal para ajudar, deixa seu like, comenta.